tamo aí, firme e forte. Muito bem, para você ligado no site do Mega Space, nós estamos aqui no ponto que é o ponto ideal. É onde tudo começa, é a arrancada, é aqui que começa. Você que está aí, que ainda não trouxe o teu carro para acelerar aqui, pode vir, rei. Pode vir curtir essa emoção de perto, porque aqui tem carros de rua, por exemplo, que estão no grid agora, no grid de largada. Nessa tem um Honda Civic SI do lado de lá, tem um prêmio do lado de cá. Alguns têm algumas preparaçõezinhas de leve e tal, mas muitos carros originais. Então você que está aí, você pode vir curtir, acelerar, queimar um pouco de adrenalina, porque é o que nós vamos mostrar para você aqui agora.